Então, se eu pular aqui, uou! Ai, queda livre! Ai, meu Deus, abriu até um paraquedas e olha só o quão longe que eu fui! Uou, experimenta com a jetpack, Davi, eu fui muito mais longe! Pera aí que apareceu uma Lucky Block bem aqui, olha só o tanto de dinheiro que tá entrando, Sophie! Parece que aqui nesse jogo a gente vai ter que pular de paraquedas do prédio mais alto do Roblox. O problema é que o meu prédio tá longe de ser o mais alto. Dá uma olhadinha no tamanho do prédio dessa galera aqui. Oh, é realmente muito alto. Mas agora que eu já tenho a minha jetpack, Sophie, eu vou conseguir ir muito mais longe. Lá vou eu. Olha só a marquinha de onde eu tava. E, ai, meu Deus, eu tô muito distante. É, mas espera lá, você me passou. Eu ganhei 3 mil moedas. Nossa, Sophie, sua jetpack também tá muito boa. E essa, não, parece que precisa de 22 mil pra trocar de jetpack. Esse jogo aqui já tá ficando caro demais. Mas olha só, parece que aqui a gente também pode comprar andar. E eu não posso comprar mais pelo visto. Eu só tenho 11 andares. Pra ganhar dinheiro, eu vou ter que ficar saltando. Quanto mais longe eu vou, mais dinheiro eu ganho. Mais 3.900 reais. E agora sim, 12º andar comprado. Eu ia falar que eu já tô ficando mais alto, Sophie, mas ainda tem uma galera muito alta. Ainda bem que tem um pessoal bem noob ali igual eu. Pera lá. Deixa eu dar uma olhadinha bem aqui, que aqui dá pra ver todo mundo. E parece que esse pessoal, Sophie, é você. Que, Davi? Você tá me chamando de noob? Ué, o teu prédio tem quantos andares? Meu prédio tem 10 andares. Então, Sophie, você é uma noobzona. E quer saber? Acho que a gente pode competir pra ver quem consegue ter o maior prédio do Roblox. Inclusive, passar esse cara aqui, ó, que tem um prédio de 500 andares. Vai ser o maior de todos, Davi. Isso é o que a gente vai ver, Sophie. É melhor você ficar esperta, porque eu já tenho mais uma Lucky Block bem aqui. Eu já troquei até de jetpack. Eu ainda não troquei de jetpack, mas tá tudo bem, porque eu já comprei mais um andar e eu já tenho 13 andares. 13 andares, né? Sei, então vou voltar pra minha torre e vou deixar ela mais alta. Isso é o que a gente vai ver, Sophie. Vamos lá, Davi, vamos ganhar dinheiro. Eu nunca vi alguém ganhar dinheiro por saltar de prédio assim. Na verdade é coisa de maluco, mas o meu personagem tá bem doidinho. Ele tá até comemorando quando ele cai. 20 andares, 21, 22. O que você tá contando aí, Sophie? Davi, eu já tô com 23 andares. Você tá de brincadeira. Eu não consigo ver quantos andares a Sophie tem. Mas se eu for aqui no dela... Ai, essa não, galera. Parece que ela tá mais alta mesmo. A minha torre é uma dessas pequenininhas aqui. É, Davi, eu já tô com 30 andares. O quê? 30? Ai, meu Deus, agora lascou. Como que eu vou conseguir impressionar a Sophie se meu prédio é michuruca? Olha só você aqui, ó, pequenininho. Ai, ai, ai. Essa não, galera. Pelo visto, eu vou ter que reforçar a minha jetpack. O problema é que sem dinheiro, o que que eu vou fazer? Mas eu já sei, eu vou gastar todos os meus Robux pra ter o prédio mais alto do Roblox. E aí, impressionaço. Não sei se eu vou conseguir chegar nesse cara. Talvez se eu gastar muito Robux comprando duas vezes mochila jato, vai me deixar com 4 jatos aqui atrás. E também aumentando o nível da minha mochila. Com 80 Robux, ela consegue sair do nível 2 e até o nível 12. Isso daqui, com certeza, vai valer a pena, porque ela já tá até azul e tem 4 foguetes nela. Então, vamos ver. Antes eu ganhava 7 mil reais. Chegava até esse ponto branco que eu passei voando. E agora eu já ganho 15. É praticamente o dobro. O problema é que cada andar tá custando 15 mil. Isso daqui tá ficando... pera lá. Até diminuiu o valor do andar. O que que aconteceu aqui? Tava 20 mil pra comprar andar. Mas pelo visto, agora eu posso comprar vários, Sophie. E eu já tenho 20 andares. 21, Davi? Eu já tô com 50. Dá uma olhadinha aqui, ó. Tô em terceiro lugar. Isso não. A torre da Sophie tá até mais alta que a minha. Mas o que aconteceu aqui, Sophie? Você tá dançando sem braço. Davi, eu tô felizona que eu tô em terceiro lugar. Mas pera lá. Que tamanho de jetpack é essa? Você tá com a jetpack azul, mas ela é gigantesca. E ela me faz ganhar muito mais dinheiro. Ai, essa não. Por que que eu fui desafiar a Sophie? Ela já gastou um monte de Robux. Ela deve ter evoluído até mais uma vez. Comprada jetpack dupla. E Davi, vamos passar uma corrida, vai. 3, 2, 1. Vai, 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 vai. Eu vou muito mais longe que você. Ai, meu Deus, cadê a Sophie, galera? Não pode ser. Eu acho que ela é aquele rastro branco lá da frente. Eu fui muito mais rápido que você. Sophie, eu não quero ser chato, mas o meu prédio tá fechado por enquanto. Então, desculpa. Não, Davi, você me expulsou. Eu vou
vou fazer agora vai ser segredo. Eu vou trocar minha jetpack. Daqui a pouco eu vou comprar essa mochila jato dupla. O problema é que custa 800 Robux. Mas se for pra impressionar a Sophie, vamos lá. Posso comprar uns andares pra ir mais alto? É, mas espera lá, agora tá 25 mil. Eu acho que tinha bugado. E agora eu tô lascado, tá super caro. Então, pelo visto, galera, enquanto a Sophie voa lá, eu vou ter que voar mais um pouquinho aqui. Agora sim. Eu acho que 1.200.000 já vai ser o suficiente pra fazer um super upgrade aqui no meu prédio. Mas primeiro, vamos pegar mais uma jetpack. Ai, meu Deus, agora tá 2.7 milhões. Isso daqui tá difícil a beça. Acho que eu vou gastar minha grana comprando mais andar. 23, 24, 25, 26, 27. Uhul, isso aqui tá pegando fogo. Meu prédio tá cada vez mais alto. E também tá cada vez mais caro pra crescer o prédio. Vai, vai, vai. Para de aumentar o preço. Já tá 70 mil por cada andar. E agora o último, 37 andares. Eu tô crescendo. Ai, essa não. A Sophie tá em terceiro lugar ainda com 70. Pelo visto, galera, eu fiquei jogando aqui. E 1.200.000 não dá mais pra nada, porque só a jetpack é mais que o dobro disso. Então talvez chegou a hora a gente vir aqui e comprar o dobro de mochila jato. É extremamente caro. Com certeza vai valer a pena, porque eu sei que quem tá assistindo vai deixar um super like e vai comentar jetpack, pra gente ter a melhor jetpack desse jogo. A gente já tem duas aqui. E por que não depois ter até três? Vai ficar bom demais. Eu acho que agora a minha velocidade vai ficar dobrada. Ai, meu Deus, tá rápido demais. Vai, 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 vai. 135 mil. Fala sério, agora eu tô é rápido demais. Acho que tá na hora de chegar lá na Sophie e até dar uma impressionada. Teleportar. Uou, essa torre da Sophie tá muito alta, olha só. Só dá pra ver aquela pontinha ali. E essa daqui, que ela já tá em terceiro lugar e já tem até uma jetpack dourada. O que você tá fazendo aqui, Davi? É, eu vim só roubar essa look block aqui. Muito obrigado, Sophie. Ai, meu Deus, tá ganhando um monte de dinheiro. 200 mil, 300 mil, 400 mil, 500. Eu tô é rico demais. Isso daí é mixaria, Davi. Eu ganho isso daí cada vez que eu vou. Ah, é, eu não sei se você reparou, Sophie, mas agora eu tenho 6 foguetes atrás de mim. E eu vou muito mais longe que você. Acho que eu não sei que você veio no meu prédio só pra voar mais alto, né? 240 mil reais. O pior é que é verdade, galera. Aqui no prédio da Sophie eu ganho muito mais dinheiro. Olha só o quão longe que eu tô indo. Eu ganho muita grana. E depois eu vou voltar lá no meu prédio pra comprar mais andares. Ah, é, Davi? Você esqueceu que isso daqui é uma competição, né? Quer saber? Bloqueado da minha torre. Ai, o quê? Ai, essa não. A Sophie me expulsou da torre dela. E a minha torre ainda tem 37 andares. Pelo menos agora eu tenho um pouquinho mais de dinheiro. Então dá pra comprar mais esses andares. Eu não sei o que aconteceu. Ficou até mais barato pra comprar. Antes tava 70 mil e agora tá 49. Então vamos comprar mais algum. E por que não? E por que não nada? Eu ia falar pra gente comprar mais uma jetpack. Mas isso daqui tá muito caro. Quer saber? Acho que ninguém vai ligar se eu vier aqui e com mais 200 Robux. Aumentar em 10 vezes o nível dela, porque ela tá tão cara que tá muito difícil. Mas agora a gente termina de aumentar os andares. O dinheiro tá acabando. Vamos lá. 66, 67. E acabou, galera. Não tenho mais dinheiro suficiente. Agora eu já tô quase no 70. Era o andar que a Sophie tava. É, se ela não tivesse aumentado, porque agora ela tá com 80. Mais 2 andares, ela fica em primeiro da sala. É, Davi, mais 2. Então, pera lá. 1, 2. Ai, ai, ai. Ela tá em primeiro. Ela tá empatada com esse cara aqui. Eu acho que eu vou até fazer amizade com ele. Ô, cara, a gente quer se unir, não? Vamos derrubar a Sophie. É, acho que ele não me escutou, galera. Ele saiu voando. Mas se eu voar um pouco mais aqui, talvez eu consiga acumular mais dinheiro, que agora eu já tenho mais um nível de jetpack. Ai, meu Deus, eu ganhei 550 mil. Então, galera, eu vou apertar no automático e ficar mais um tempinho voando daqui pra quando depois voltar pra minha torre, poder fazer todos os upgrades que eu preciso. Eu já tenho 17 milhões, galera. Eu tô aproveitando esse cara aqui, ó. Ele tem 170 andares. Eu acho que é esse cara. A jetpack dele é super maneiro. Eu acho que ela é super radioativa. Eu tô pensando. Eu acho que tá na hora de eu trocar minha jetpack também. E a gente só tem mais 3 minutos. Que é 3 minutos? Ai, essa não. Deixa eu dar uma olhadinha. A Sophie parece que já tem 90 andares. Ela tá em segundo lugar. Nem em terceiro lugar eu tô. Quer saber? Vou comprar a melhor jetpack aqui. O quê? 26 milhões? Você só pode estar de brincadeira comigo. Como que isso daqui custa 26 milhões? Essa não. Quer saber?
sabe? Eu vou voltar pra minha torre. Agora eu vou comprar todos os andares que eu conseguir. Ou melhor não, galera. Agora eu tenho que pensar bem. A gente ainda tem 3 minutos. Então talvez eu consiga mais dinheiro pra comprar mais uma jetpack. Então, com licença, cara. Eu vou usar mais um pouquinho o seu prédio. E quando faltar 1 minuto, eu vou comprar todos os andares que eu conseguir. É só abrir mais essas look blocks. Galera, vocês não fazem ideia do que aconteceu. Entrou um cara no andar 500. Eu já tô um tempão aqui. Mano, do andar 500, já consegui 130 milhões de dinheiro. Avi, eu só tenho uma coisa pra te falar. Ai, o que, Sophie? Acabou o nosso tempo. Ai, não, o Sophie, eu queria pedir 2 minutos de acréscimo. Tá bom, mas eu só vou avisando que eu não tô parando de comprar andar. Ai, essa não, eu me enrolei demais. Eu fiquei tão emocionado de ficar pulando do andar 500. Acabei me perdendo no tempo. Rápido, eu preciso voltar pra minha torre. Porque a Sophie ainda tá mais alta que eu aqui. Agora eu tenho que pensar. Primeiro, eu vou pegar essa jetpack super maneira. Eu não acredito que a próxima custa 91 milhões. Eu nunca que vou comprar isso. Eu tenho que comprar andar. Só tem mais 2 minutos. Então eu preciso ser rápido. Porque esse jogo tá ficando muito abusivo. Olha isso. 2 milhões cada andar. Desse jeito eu não vou ter dinheiro suficiente pra passar a Sophie. Ela já tá no andar 107. E eu ainda tô no 80. Se cada um custar 2 milhões. Ou melhor, 3 milhões. O que tá acontecendo nesse jogo? Só pode tá de sacanagem comigo. Isso sim. Quer saber? Eu vou vir aqui e vou comprar mais 10 andares por 40 Robux. Tá, agora eu já tô no 97. Eu tenho que ser esperto. 98. Eu acho que talvez agora eu chegue no 100. E Sophie, eu tô chegando. Ah, eu duvido, Davi. Você não vai ganhar de mim. Lógico que eu vou. O valor do andar até abaixou. Eu não sei o que acontece com esse jogo. Ele buga. Aí o valor sobe. Aí o valor desce. É só jetpack que continua 91 milhões. Vamos lá. 107, 108. Aí a Sophie tá no 115. Quero ver, Sophie, até o nosso dinheiro acabar. Ah, combinado, Davi. Eu vou ganhar, eu vou ganhar. Vai, vai, vai. 1 milhão e 400. A Sophie tá no 121. Mas ela só tem mais 16 milhões. Eu ainda tenho 40. Então talvez, galera, a gente ainda tem uma chance. Ah, 125 andares. Acelera, 120. O dinheiro tá só aumentando. Por que que tem que aumentar o valor desse andar? Fala sério, tinha que ficar cada vez mais barato. Ah, 130. 125. Vamos lá, vamos lá. Ai, vamos. Não, acabou o meu dinheiro. O quê? Já acabou seu dinheiro, Sophie? Eu só quero dizer que eu também tô no 134. Olha aqui, a gente tá empatado. Você ainda tá com o terceiro lugar. Mas se eu comprar mais um andar? Olha a Sophie aqui do lado. Parece que eu tô mais alto que você. Ah, não acredito, Davi, essa não. Mais um andar pra conta também. E agora sim, Sophie, parece que o terceiro lugar é meu. Ah, não valeu, Davi, como que você juntou tanto dinheiro assim? É porque a minha jetpack é muito boa, Sophie. E eu também fui aqui no andar desse cara. Ele tem 528, então eu consegui fazer bastante dinheiro. Ah, não, você roubou. Ah, que roubou o quê? Eu acho que é isso, galera. Davi Blocks ganhou. Se você quer assistir mais Davi e Sophie, é só clicar no vídeo da tela. Se gostou desse vídeo, se inscreva! Se inscrevam! Tchau! Tchau!